mestrandos, docentes, palestrantes, convidados e demais participantes, boa tarde. Sejam bem-vindos ao segundo encontro da pós-graduação mestrandos e mostra de docentes, pesquisas e produtos. Palestrantes, eu sou o convidado professor Mário Sérgio Pedrosa Lobão e respondo pela coordenação do programa de mestrado profissional em Educação Profissional e Tecnológica, PROFEPT, do IFAC, Campus Rio Branco, e conduzirei este ato de abertura do nosso evento. Este segundo encontro tem como objetivo principal discutir sobre os desafios da pós-graduação pós-pandemia, assim como apresentar pesquisas e produtos de egressos da pós-graduação do IFAC. Para isso, nós contaremos inicialmente com a palestra da professora doutora Tatiane Loureiro, secretária regional da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC, que falará sobre os desafios da ciência e da pós-graduação no cenário pós-pandemia, mediada pelo professor doutor Diego Viana Melo Lima. No segundo momento, ainda hoje, teremos uma mesa redonda com o tema Tecnologias Emergentes na Pós-Graduação no Pós-Pandemia. Participarão os professores doutor Marcelo Castanheira, da Universidade Federal do Acre, o professor doutor Yuri Caracas, da Universidade Federal Fluminense, e a professora doutora Helena Castro, também da Universidade Federal Fluminense, e que será mediada pelo professor doutor Ricardo dos Santos Pereira. Amanhã, nosso segundo dia de evento, contaremos com as apresentações de produtos e pesquisas dos alunos egressos da pós-graduação do IFAC. Serão 8 palestrantes distribuídos em 2 blocos. Os apresentadores são egressos tanto do mestrado profissional em Educação Profissional e Tecnológica, como também das especializações Lato Sensu, em Educação Profissional Científica e Tecnológica, em Logística Empresarial e em Agricultura Familiar. Sendo assim, passamos à nossa mesa de honra, em que participam conosco hoje neste evento o pró-reitor de Planejamento e Desenvolvimento Institucional, o Biraci da Silva Dantas, neste ato representando a reitora do Instituto Federal do Acre, professora Rosana Cavalcante dos Santos. Participa ainda conosco o diretor de pesquisa e pós-graduação, professor doutor José Marlo Araújo de Azevedo, neste ato representando o pró-reitor de pesquisa, inovação e pós-graduação, professor Jefferson Viana Alves Diniz. A diretora de ensino, pesquisa e extensão, professora Elaine Cristina Otsubo Sanches, neste ato representando o diretor-geral do Campus Rio Branco, professor Paulo Roberto de Souza. Convido então, para fazer uso da palavra, a diretora de ensino, pesquisa e extensão do Campus Rio Branco, professora Elaine Cristina Otsubo Sanches. Professora Elaine, seja bem-vinda. Boa tarde. Boa tarde a todos, boa tarde à mesa. É com alegria, que estamos aqui nos reunidos nesse momento para realizar mais um encontro, no caso, segundo encontro após a graduação de mostra de pesquisa de produtos, do IFAC. E neste momento, representando o professor Paulo, que está em outra agenda, não pôde participar, Ele só enfatizando de que a gente, um do Campus Rio Branco, somos incentivadores, desses projetos, dessas pesquisas, principalmente referente aos nossos alunos. Então, assim, é sempre grande importância até esses momentos, para a gente estar envolvido e participando assiduamente, nesses resultados, que é a nossa construção e nosso trabalho árduo que vemos construindo ao longo dos anos dentro do nosso Instituto Federal, Então, desejo a todos um bom encontro, que aproveitem ao máximo, Estou à disposição para qualquer eventualidade, qualquer dúvida. Obrigada e uma boa tarde. Obrigado, professora Elaine. Boa tarde. Ato contínuo, então passo a palavra ao nosso diretor de pesquisa e pós-graduação da Pró-Reitoria de Pesquisa, Inovação e Pós-Graduação, professor José Marlo Araújo de Azevedo, representando então o pró-reitor de pesquisa, inovação e pós-graduação. Professor Marlo, por favor, você está com a palavra, seja bem-vindo.
Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa aqui, professor do Viracidanta, né, representando aí a magnífica reitora, os demais colegas. Cumprimentar todos os nossos alunos, alunos egressos, alunos que estão no programa. Cumprimentar todos os professores, colaboradores do Prof. PT, né, que se doam, né, aí nessa jornada, na formação dos nossos alunos, né, nessa perspectiva de um ensino verticalizado, fortalecendo aí a nossa pós-graduação, fortalecendo nossos servidores aí com programas de pós-graduação para cada vez mais uma oferta, né, de um produto, né, que a gente fala que é um produto de melhor qualidade para todos os nossos alunos, que é o serviço público de qualidade. Então, só frisar, né, que o professor Gerson, ele está na rede técnica, infelizmente ele não pôde participar desse momento que é extremamente importante o nosso programa de mestrado, né, para os nossos alunos, para os nossos professores e para a instituição, porque é um momento, né, a gente vem tentando consolidar esse evento, porque é um momento para a gente divulgar, ampliar a divulgação, né, de todas as coisas boas que os nossos cursos de pós-graduação vêm fazendo pela nossa comunidade. Então, a gente faz questão de trazer não só os programas de mestrado, mas a colaboração das pós-graduações, porque nós entendemos que eles também contribuem de forma significativa para os nossos arranjos produtivos, né? E é extremamente importante a gente apresentar, ampliar, né, esse olhar, essa divulgação de todos esses produtos que são elaborados, que são produzidos, que são desenvolvidos pela nossa comunidade. Então, parabenizar toda a coordenação, toda a equipe que está aí à frente, né, desse evento, falar da importância de a gente cada vez mais, né, tá tentando consolidar esse momento, de a gente trazer os gestores para esse evento, porque tem muita coisa boa que está sendo feito, e aí até parabenizo a equipe do Campus Rio Branco, porque eles sempre estão de olho no que é produzido no PROFEPT, e eles trazem para a jornada pedagógica, porque tem muita coisa que contribui de forma direta, né, para a formação do professor, para a formação da identidade do servidor como professor da instituição. Então, é importante que a gente cada vez mais consolide esse evento, né, que a gente fortaleça as relações entre os programas de pós-graduação e que a gente consiga trazer os gestores para dentro desse evento, para eles conhecerem, porque tem gestores que não sabem todas as coisas boas, todos os produtos de excelência que estão sendo produzidos e que, de fato, podem impactar, né, a jornada, os processos de ensino. E é importante a gente estar consolidando esses produtos no nosso dia a dia, na nossa praxis docente. Então, com essas palavras, sejam todos bem-vindos, quem está participando desse evento, que seja duas tardes, né, de muito aprendizado, de muita colaboração, de muita troca de experiência. Muito obrigado. Obrigado, professor Marlon. Convido, então, para o seu pronunciamento o pró-reitor de Planejamento e Desenvolvimento Institucional, Biraci da Silva Dantas, neste ato, representando a reitora do Instituto Federal do Acre, professora Rosana Cavalcante dos Santos. Professor Biraci, seja bem-vindo, boa tarde. Boa tarde, gente, boa tarde a todos e todas. Primeiramente, justificar aqui a ausência da nossa reitora, ela está na Rede Tech, justamente no Fórum dos Reitores das Instituições Federais de Ensino Profissional e Tecnológico. Infelizmente, ela não pôde estar aqui e me designou para que eu pudesse aqui estar prestigiando. Hoje eu sou o único substituto presente na instituição, mas é uma honra participar de um evento que consolida todo um trabalho que não vem de agora. Não custa lembrar que o Instituto Federal tem apenas 12 anos de existência. Quando eu cheguei na instituição, ele tinha 12 anos e eu não vislumbrava ainda o que era o Instituto Federal. E aí, a partir do momento que tudo aquilo que a gente vem trabalhando desde então, e aí eu falo a gente, todos os servidores empenhados em transformar essa instituição, aí a gente passa a ver o fruto desse trabalho consolidado quando a gente vê um evento desse, que já é a segunda mostra de pós-graduação e a mostra de trabalhos, de produtos resultantes dessas pós-graduação. Né? Então, é uma honra estar aqui com vocês, parabenizo a todos pela organização do evento,
Agradeço a atenção dos mestrandos e da sociedade que participa deste evento. A gente ainda tem muito para avançar nesse campo, né? A gente praticamente está engatinhando ainda na pós-graduação e é muito bom a gente já estar colhendo frutos. Né? Então, o Prof. EPT está em qual edição, Lobão? Professor Lobão? O Prof. EPT, nós estamos na quarta turma, né? Ainda estamos na quarta turma ainda, né? Então é muito jovem ainda e a gente ter produtos, não só do Prof. EPT, como das nossas especializações também, isso é muito bom. A gente já tem onde publicar esses produtos, a gente tem um repositório para publicar esses produtos, então não é à toa que a gente, apesar de ainda, como eu falei, estar engatinhando ainda na pós-graduação, ainda recebemos nota no recredenciamento da pós-graduação, né? Que é um dos eixos a ser avaliados no recredenciamento. Então, a instituição hoje é nota 5, e para a gente manter essa nota 5, a gente tem que melhorar não só a pós-graduação, como a graduação, como o ensino técnico integrado, enfim. Mas a pós-graduação, ela é uma coroação de todo esse trabalho, que, como bem o professor Marlon falou, nós temos aí a questão da verticalização do ensino, né? A partir do momento que eu tenho uma pós-graduação, eu não posso abrir uma pós-graduação se, de certo modo, ela não estiver verticalizada com uma graduação, né? Então, e no caso do Prof. EPT, por exemplo, ele é uma pós-graduação estrito senso que está vinculada com várias áreas do conhecimento que a instituição oferta. Então, a verticalização fica cumprida aí. Antes, a verticalização ela era um objetivo estratégico dentro do nosso planejamento estratégico, e agora ela passou a ser obrigação, já a partir de 2019, da rede como um todo, né? Então, a gente, toda vez que vai abrir um curso, a gente precisa observar se a gente está verticalizando ou não, do contrário, ele não pode abrir. E a gente tem feito a abertura dessas pós, tanto especialização, no caso, pós lato sensu como estrito sensu, de uma forma muito amadurecida, de uma instituição que tem apenas 12 anos, e isso é muito bom de ver. Parabenizo aí a PROIMP, aí na pessoa do professor Marlon, que está representando o pró-reitor, pela condução da política, e os campi que têm conduzido, aí, principalmente o campus Rio Branco, que é o campus mais avançado nisso, por ser o maior e um dos mais antigos, né, na condução, na execução dessas políticas, né, que é quem de fato faz essas políticas chegarem lá na ponta. Então, aqui é um coroamento, né, disso tudo, e de certa forma, uma prestação da efetividade dessa política da instituição, né, não é uma eficiência, é efetividade. A população vendo que, de fato, essa política tem gerado de produtos para a sociedade, e é basicamente isso que está sendo demonstrado aqui, e agradeço muito pelo convite, agradeço muito pela organização desse evento e a forma como vocês têm se empenhado. Espero que todos os alunos, os mestrandos e pós-graduandos aproveitem ao máximo essa oportunidade. De certa forma, continuaremos ofertando bastante oportunidades nesse nível de ensino, mas a gente precisa cada vez mais que a sociedade abrace, que a sociedade venha para dentro da instituição, para que a gente possa consolidar cada vez mais essa política, para que essa política chegue cada vez mais longe. Muito obrigado, agradeço aí mais uma vez o convite. Nós que agradecemos o Biraci pela sua presença e pelas suas palavras. Continuando, então, o nosso evento, após, né, os pronunciamentos oficiais dos nossos gestores, eu gostaria de informar que esse segundo encontro de pós-graduação do IFAC, ele é organizado, então, pelo Programa de Mestrado Profissional em Educação Profissional e Tecnológica, por meio do seu colegiado e mestrandos. Além disso, é um evento que tem a participação e colaboração das nossas três especializações hoje, Lato Sensu, conforme informado anteriormente, e também é uma ação vinculada ao grupo de pesquisa do mestrado, né, do Prof. EPT, em Educação Profissional e Tecnológica no contexto Amazônia. Ato contínuo, então, no nosso evento, eu desfaço, então, a nossa mesa de honra nesse momento e daremos continuidade com a nossa primeira atividade a ser seguida, que é a nossa palestra, então, de abertura. Repetindo, a nossa palestra de abertura será proferida pela professora doutora Tatiane Loureiro, secretária regional da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, e nos falará aí um pouco sobre os desafios da ciência e da pós-graduação no cenário pós-pandemia, em que passo, então, já a palavra para o professor doutor Diego Viana Melo Lima, que fará a condução e mediação
dessa primeira apresentação do nosso evento. Professor Diego, seja bem-vindo, professora Tatiane também, sintam-se à vontade, então eu deixo a palavra com vocês e me despeço e agradeço, né, aos nossos ouvintes e telespectadores no YouTube e que acompanham até o final. Só mais uma informação, nós passaremos então a nossa lista de frequência na segunda metade da nossa tarde de hoje, do nosso evento, então por favor não deixem de assinar, porque isso é importante para a emissão dos nossos certificados, ou de vossos certificados. Professor Diego, boa tarde mais uma vez, seja bem-vindo. É com você. Boa tarde, professor Mário, boa tarde aos participantes da mesa, a pessoa do nosso pró-reitor Viraci, nosso diretor de pesquisa Zé Marlo, e nossa diretora de ensino Elaine, e também faço as saudações a todos os ouvintes, todos os participantes do nosso segundo encontro de pós-graduação e mostra de produtos e pesquisa do Instituto Federal do Acre. Dando prosseguimento ao nosso evento, nós teremos agora a palestra de abertura, que traz como tema os desafios da ciência e da pós-graduação no cenário pós-pandemia. Para essa palestra de abertura, nós convidamos a professora doutora Tatiane Loureiro da Silva, ela que possui graduação em Ciências Biológicas pela Universidade Federal do Acre, é o mestrado em Biotecnologia pela Universidade Federal do Amazonas e o doutorado em Fisiologia e Bioquímica de Plantas pela Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, Exalc USP. Ela que também durante o doutorado teve a realização do doutorado sanduíche na Universidade da Califórnia, nos Estados Unidos, e é docente também do Instituto Federal do Acre, no campus Chapuri, na área de Biologia. Ela tem experiência em Biotecnologia Vegetal, com ênfase em Biologia Molecular e Cultura de Tecidos Vegetais, atuando principalmente em temas como transformação genética de plantas e micropropagação de plantas. Além desta e outras funções, ela atualmente também é secretária regional da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC, a quem temos a honra de saudá-la nesta tarde, com bem-vindo, e deixar neste momento sobre a sua gestão, a palestra para ser ministro. Lembrando que nós temos um tempo destinado entre 14h30 até 15h50. Você pode usar todo esse tempo, se possível, talvez uns 10 minutos antes, encerrar para nós podermos abrir para algumas contribuições, questionamentos ou perguntas, caso seja necessário. Mesmo sendo uma natureza de palestra, mas acredito que nossos participantes devam, com certeza, fazer algumas indagações. No mais, professora Tatiane, seja bem-vinda, é com você. Boa tarde, vocês me escutam? Tá bom. Sim. Primeiramente, eu agradeço pelo convite ao professor Diego, que havia entrado em contato comigo. E Diego, você lendo aí meu currículo, a descrição do currículo, eu tenho que atualizar, porque eu não estou mais trabalhando nessas áreas, né? Vou lá atualizar, me senti assim um pouco agora meio como se eu estivesse faltando com a verdade, né? Sim, eu trabalhei com tudo isso que está lá no mestrado e no doutorado, mas desde que eu vim aqui para o IFAC, né? A gente acaba se dedicando muito mais à docência, e para eu realizar todas essas pesquisas, eu precisava de uma infraestrutura que eu não tenho aqui, então acabou que eu não desenvolvi, trabalho com outras coisas, mas eu tenho que atualizar. Mas assim, de toda forma, obrigada, gente, eu sou... adoro falar de ciência, né? Não que eu seja, tem pessoas que eu admiro bastante, a gente escuta um pouquinho uma pessoa ali, escuta uma live ali do outro, lê um livro, vê uma postagem no Instagram e você vai formando um corpo de conhecimento, né? Então, agradeço, eu acho que a pós-graduação, nos últimos anos, ela está passando por momentos bastante conturbados no Brasil, ela vinha de momentos muito bons, né, com um forte investimento,
nas agências, pelas agências financiadoras, e a gente não está mais acompanhando esse investimento. É, então, é importante, importante as pessoas entenderem a importância de uma pós-graduação. É, Diego, só me confirma, os alunos que estão acompanhando são do mestrado profissional? Em grande parte, sim, professor. Então esse evento é voltado para o PROFEPT, né? Ótimo, sempre bom falar com alunos, né? É, bom, então, agradeço novamente, né? Vamos conversando aqui, tem bastante tempo, tá? Eu não me preparei para falar tanto. Também não pude entrar no início, porque eu dei aula até meio dia 15, daí fui almoçar, cheguei em casa, já era quase uma hora, fui almoçar, ainda fui dar uma olhada na palestra, então não consegui entrar antes, peço perdão, mas eu estava trabalhando no computador, gente, e assim, todo mundo aqui sabe como é que é, né? Cada um com a gente, muitas ocupações, aulas, envolvem projetos de extensão, pesquisa, orienta trabalho de TCC, às vezes fica meio corrido, né? Mas estou muito feliz aqui de estar participando desse evento de vocês e poder estar contribuindo de alguma forma. É, no ano de 2021, ano passado, o ex-secretário da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, que é o professor Alcides, ele é professor na área de Química na UFAC, junto com a professora Rosana, a nossa reitora, eles estavam como secretários na SBPC, e aí fica cada dois anos o biênio, e já ia acabar, né, o período deles, e eles convidaram a mim e a professora Érica, e a gente, dentro das nossas atividades, tentamos, né, participar de falas, palestras, organizar eventos, né, de difusão do conhecimento científico, isso dentro das nossas limitações. É uma vez que eu fico entre Rio Branco, Chapuri, a professora Érica, que é da área da administração, fica entre Tarauacá e Rio Branco também. Bom, então a gente está como secretária, né? O que é a SBPC? A SBPC é uma entidade que está com 74 anos, é a entidade científica no Brasil, eu acredito que tem mais tempo, tá? Então ela agrega pesquisadores, científicos, cientistas de diversas áreas, e a SBPC ela tem várias funções, mas assim, acompanhando, né, durante esse um ano e meio que eu estou como secretária, eu percebi que ela é a entidade, enquanto pessoa jurídica, que mais se posiciona no questão de verbas para a manutenção da ciência e tecnologia, né? Dentro sobretudo nesses últimos anos que houve pandemia e os recorrentes cortes no Ministério da Ciência e Tecnologia, ela é a entidade, temos outras, né? Tem a ABC, a Sociedade Brasileira da Ciência, tem muitas outras, mas especificamente a SBPC, que tem um corpo de diretores que acompanha as políticas, que tem, inclusive, se eu não tenho nada, eles têm uma